Graças à paz do Senhor. Tudo bem com vocês? Graças a Deus. Eu estou bem também. Eu sou a tia Carol e hoje estou aqui mais uma vez com vocês para ouvirmos o que Deus tem para nos falar, para cantar, orar e ouvir uma história muito legal. O Papai do Céu fica muito feliz quando nós paramos um pouquinho e reservamos um tempo para cultuar, para falar com ele. É muito bom. Eu estou muito feliz por estar aqui com vocês hoje. Vocês sabiam que o Papai do Céu ouve a nossa oração? É, a gente já falou sobre isso, né? E outras tias já falaram também que o Papai do Céu ouve a nossa oração. Glória a Deus, porque nós temos um Deus que nos escuta e que nos ama. Amém? Então vamos orar agora e agradecer ao Papai do Céu por este momento. Vamos lá? Papai do Céu, muito obrigado por este dia. Obrigado porque nós estamos aqui juntos para ouvir a Tua palavra, Senhor. Obrigado por cada criança que estará escutando essa aula, que cada criança possa aprender o que o Senhor tem para nos ensinar. Fala aos nossos corações, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Vamos cantar então? A primeira musiquinha que nós vamos cantar é Três Palavrinhas. Quem consegue fazer o número três? Vamos lá fazer assim? Três palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é amor. Tralalalalalalalá. Amém. Vamos mais uma vez? Essa música é muito linda. Vamos de novo? Faz o três assim, vamos lá? Três palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é amor. Tralalalalalalalá. Amém! Que lindo! Ah, e agora eu quero saber quem tem dedinhos? Quem tem dedinhos? Olha só o que a tia tem aqui. Muitos dedinhos. Vocês também têm dedinhos aí, muito lindos. Pra gente cantar essa musiquinha, vamos lá? Ah, eu sei que vocês gostam dos dedinhos, não é? E a tia tá com muita saudade de cantar essa musiquinha com vocês na sala. Mas em breve nós vamos estar juntos cantando e louvando ao Papai do Céu, tá bom? Vamos lá? Esse dedinho foi pra igreja, esse dedinho acompanhou, esse dedinho cantou um corinho, esse dedinho não cantou. Esse dedinho tão pequenino, sabe o que ele disse? Glória a Deus! Amém! Vamos de novo e eu quero que você grite glória a Deus bem alto, tá certo? Vou colocar mais um dedinho aqui na minha mão pra gente cantar bem bonito, tá certo? Vamos lá? Esse dedinho foi pra igreja, esse dedinho acompanhou, esse dedinho cantou corinho. Esse dedinho não cantou. Esse dedinho tão pequenino. Sabe o que ele disse? Glória Amém! Você deu um glória a Deus bem alto, não foi? Que lindo! Amém! Vamos cantar mais uma música que diz assim: Leia a Bíblia e faça uma oração para falar com Deus. Vamos lá? Leia a Bíblia e faça uma oração. Faça uma oração. Faça uma oração. Leia a Bíblia e faça uma oração para falar com Deus. Para falar com Deus. Para falar com Deus.
Leia a Bíblia e faça uma oração para falar com Deus. Amém! Como é bom falar com o Papai do Céu. E o Papai do Céu também gosta de falar com a gente. E sabe como ele fala com a gente? Através da palavra de Deus. Sim, a Bíblia é a palavra de Deus. Tudo que está aqui é verdade. Aqui tem muitas histórias verdadeiras. E tudo que a gente precisa saber, o que Deus quer nos dizer, está aqui. E a história de hoje também está aqui. Mas antes, nós vamos aprender um versículo que está na Bíblia. Olha só o versículo. Orem em todo lugar. É esse o versículo. Olha o menininho orando, tá vendo? Vamos repetir com a tia? Orem em todo lugar. Este versículo está escrito em 1 Timóteo 2, 8. Será que a gente deve orar em todo lugar? Sim, a Bíblia diz que sim. Nós devemos orar na nossa casa, na escola, quando a gente sai para passear, na igreja, na casa da vovó, em todo lugar nós devemos orar. Por quê? Porque o Papai do Céu nos ouve muito bem. Ele ouve tudo que nós estamos falando. Então, a gente vai ouvir a história de um homem que se chamava Elias. O Elias era um homem de Deus e ele orava muito. Ele orava em todo lugar. Olha só o Elias orando aqui, tá vendo? Esse é o Elias e ele estava orando. Só que lá onde o Elias morava, não chovia mais. Há muito tempo que não chovia. E as pessoas estavam muito preocupadas. Olha só elas preocupadas. Ai, como eu estou preocupada! Não chove! Como vamos molhar as plantinhas? Para as plantinhas crescerem. Elas estavam preocupadas. Mas sabe o que elas fizeram? Elas decidiram fazer um altar para um Deus desconhecido. Sim, um altar para um Deus estranho, assim como esse, ó. Um altar. É assim, ó. Com muitas pedras. Mas não foi para o Papai do Céu, o Deus verdadeiro. Ah, o Papai do Céu ficou muito triste, olha só. Ele queria e ele ainda quer que as pessoas adorem somente a ele. Só ele pode receber toda a adoração. Só ele é digno de adoração. Mas aquelas pessoas não estavam acreditando no Papai do Céu. Então, o Elias orou e ele pediu ao Papai do Céu que mostrasse que só ele é o Deus verdadeiro. Sabe o que ele fez com aquele altar que as pessoas estavam fazendo? Olha só, ele construiu outro altar, um altar para o Deus verdadeiro. Ele construiu outro altar e ele orou assim: Senhor, Deus verdadeiro, eu te peço que mostre para essas pessoas que só o Senhor é o Deus verdadeiro, que só o Senhor tem poder, que só o Senhor pode ajudar essas pessoas. Ah, será que o Papai do Céu ouviu a oração do Elias? Sim, ele ouviu! Ah, o Papai do Céu fez um milagre. Ele mandou fogo em cima do altar. Olha só! Ah, e o altar ficou ali cheio de fogo. Que o Papai do Céu estava recebendo aquela oferta, aquela adoração. Glória a Deus! Nós temos um Deus que nos ouve, crianças. Sim! O Papai do Céu ouviu a oração do Elias naquele dia e ele também ouve a sua oração. Ouve a oração do papai, da mamãe, de todos nós. Nós não estamos sozinhos. Nós temos um Deus que nos escuta. Que nos ama, que nos ajuda. Glória a Deus por isso. Então, crianças, o Elias ali mostrou para todas aquelas pessoas que só Deus é digno de adoração. Só Ele pode ser adorado e louvado. Amém? Que bom que nós temos um Deus tão maravilhoso.
E como foi que nós aprendemos o nosso versículo que diz pra gente? Orem em todo lugar. Sim, nós devemos orar onde a gente estiver e Deus sempre vai nos ouvir. Amém? Então agora nós vamos orar mais uma vez, tá certo? E vamos agradecer a Deus por essa história. Vamos agradecer ao Papai do Céu porque ele nos ouve. Amém? Vamos lá? Papai do Céu, nós te agradecemos pela historinha que ouvimos agora. Nós te agradecemos, Senhor, porque o Senhor continua ouvindo a cada um de nós, porque o Senhor ouve a nossa oração, assim como ouviu a oração de Elias. Muito obrigado, Papai do Céu. Nos abençoa, nos dá um dia abençoado, abençoa a nossa família, aos nossos amigos. E nos dá uma semana de paz, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém, crianças. Eu desejo para vocês uma semana de bênçãos junto com a família de vocês. Que vocês brinquem muito, aproveitem, louvem o Papai do Céu e não esqueçam de orar. Amém? Tchauzinho, um beijo e até a próxima vez. Tchau!